Arrumamos um cidadão pra ajudar, mas tá feio. Ele foi atropelado, esse tempo ele tá com vergonha que tá faltando uma toiça de cabelo. É isso aí, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. E galera, hoje é o seguinte, vocês devem estar lembrados aí, quem assistiu o vídeo, que a gente fez uma fogueira para nossa festa de São João. Isso faz uns 2 semanas já, porque a gente tinha tempo naquele dia, então a gente veio deixar a fogueira pronta pro dia da festa. E hoje a gente tá aqui com o nosso famoso tuk-tuk, que também tem vídeo lá no canal. A moto com rodas de carro que a gente fez. E a gente veio buscar bambu para fazer umas tochas para enfeitar lá. Então eu vou gravar para vocês hoje, vai ser a nossa festa. Eu vou gravar acendendo a fogueira e espero que vocês gostem, fechou? Não quer falar nada pra câmera, meu? Ô, tô pagando um salário por mês pra ele me ajudar, ele tem vergonha de falar agora. Só que ele disse que ele vai cortar os bambus. Simbora, que já tá quase tudo pronto. A gente tá aqui colocando, acabou de colocar as tochas agora, que a gente fez com o bambu que a gente buscou lá. A gente pegou uma latinha de cerveja, botou querosene dentro, um pedacinho de algodão, de corda de algodão, né? Aí depois bota fogo, fica queimando a noite toda. Queima a gambiarra, né? É tudo caseiro o negócio aqui. Vamos botar lá embaixo agora, acabar de botar o resto. Tá quase tudo enfeitado. E daqui a pouco a gente toca fogo na fogueira. Pega o Fluminense aqui, né? Não, vai queimar a imagem. O que é? Não filma já, isso vai demorar. Rapaziada, vamos acender a fogueira aqui de um jeito diferente, usando arco e flecha. A gente fez um arco e flecha aqui com um galho de goiabeira. Vira pra luz. Assim. E agora vamos ver se vai dar liga, né? Não se sabe quantas tentativas vai ser, né? Não tá dando muito certo. Vamos botar fogo nas bandeiras. Passou perto. Pega mesmo. Bota fogo no outro. A terceira tentativa, né? Terceira? Ano passado foi na terceira tentativa também. Agora eu vou fazer show pirotécnico no circo. Rapaziada, então é isso aí, finalizando mais um vídeo, um pouco da nossa festa junina aí. Espero que vocês tenham gostado do nosso rolê e fiquem até o próximo vídeo. Falou pra vocês, fui!